A moda portuguesa rumou até à capital francesa. Foi na Semana de Moda de Paris que três designers portugueses levaram até ao quarto bairro parisiense as suas coleções da próxima coleção Primavera-Verão. Maria Carlos Batista, Constança Entrudo e Ricardo Andrés são criadores portugueses e apresentaram as suas coleções para a próxima estação com uma proposta mais sustentável. Maria Carlos Batista é designer no Portugal Fashion e na sua segunda passagem por Paris mostrou como o vestuário masculino pode ser fundido com o feminino. O trabalho da designer marca o início de uma nova era onde a mulher se estabelece como força principal. Eu comecei no Portugal Fashion, na plataforma Bloom, e apresentei a minha coleção Arquétipo e foi aí que eu trabalhei essa polaridade, feminino com masculino. E tudo começou daí, já na minha segunda coleção, em março. O trajeto foi o mesmo, o contraste do feminino com o masculino. E eu nesta terceira coleção tentei arriscar mais, porque eu por norma reduzo muito em termos de cores. E eu tentei arriscar muito com cores, com texturas, com padrões, com os acessórios também. E acho que ajuda a reforçar a ideia do masculino com o feminino, com essas sutilezas todas. Constança Entrudo é designer na Moda Lisboa e apostou, como tem sido habitual, numa instalação multimédia, numa simbiose com as artes plásticas. A criadora é conhecida por explorar a ligação da moda ao som, à escultura e à poesia. Criei toda uma dinâmica em um set design e um ambiente que apetecesse experimentar e descobrir, e também o objetivo é que as pessoas explorem a coleção através dos buracos e de todas as camadas que a coleção tem. Esta coleção foi inspirada num livro de poema poesia concreta do N.H. Pritchard, e portanto isso é importante mencionar, porque também no livro havia muitas camadas e foi através dessa descoberta das camadas do livro e das palavras que se foi criando tudo. Ricardo Andrés apresentou uma coleção com uma forte componente tecnológica, inspirado pelo design de videojogos e modelagem 3D. O jovem criador também apostou em matérias de origem sustentável, com acabamentos em cru, para traduzir a hiperrealidade em que vivemos. O que acabei de apresentar, Summer 22, isto tem a ver com quase uma hiperrealidade que nós estamos a viver, e do mundo digital, e reforçar cada vez mais essa pegada digital no nosso presente. No fundo nós temos, imagina, materiais que mudam de cor quando tu colocas, com acabamentos térmicos, temos materiais com print, corpo humano pixelizado, tudo para criar esse ambiente, essa hiperrealidade que te falei. As coleções dos três criadores serão também apresentadas em Portugal nas próximas edições da Moda Lisboa e do Portugal Fashion.